fangame que muita gente me pediu pra jogar, e essa fangame é muito boa. Antes pro vídeo, eu quero dar um salve para os membros do canal aí. Salve pro Void, salve pro Springtrap, salve pro Zeca, salve pro César e um salve pra Maria. Então, sem enrolação, bora lá pro vídeo. Olá, então, estamos em Five Nights at Freddy's aqui, e vou estar começando um novo jogo pra mostrar pra vocês aqui, ó, Mads Magical World, sei lá, mano, é um grupo musical. Eu não entendo nada, velho, disso aqui. Mas pelo visto vocês estão contratando ali guarda noturno, pelo que eu vi. E, né, nós somos o guarda noturno, né, como sempre. Então bora começar a primeira noite. Isso aqui é uma fangame que tá disponível para celular, então se você quiser dar uma jogada aí, aposto que você vai gostar bastante. Mano, e os gráficos disso é muito bonito. Eu cheguei a entrar pra ver, né, tipo, qual é. E, cara, eu vi isso aqui e falei, pô, eu tenho que fazer vídeo disso agora. Porque, cara, olha isso aqui. Sério, é muito bonito em si. Essa daqui é a noite 1 e eu achei, tipo, o gráfico disso aqui muito bonito. Pra celular ainda, tipo, é simples, né? Óbvio que é simples, mas tipo, o jeito artístico desse jogo parece que você... Me lembra muito FNAF 6, isso aqui, né? Me lembra também uma mistura de FNAF 1 pelos corredores em si. Eu achei interessantíssimo. Aqui é uma porta, né, de segurança, pelo que eu vi. E beleza, aqui tem as câmeras. E olha isso, mano. Tá, aqui é essa câmera onde tá os bichos. Se eu apertar pra baixo, eu vou pra cá. Pro lado, eu vou pro duto de ventilação. Eita, tinha bicho lá, vocês viram? Mas já, velho? Caraca. Deixa eu sair daqui. Mano, já tinha bicho lá, velho. Tá doido. Deixa eu ver aqui se algum bicho saiu. Será que ele é tipo Bonnie carente? Mas, mano, é 1 da manhã ainda. Como tem bicho já? Nada. Bom que eu não tenho bateria, né? Ainda bem, não preciso me preocupar com bateria. Então eu tô bem safe, tô bem de boa. Beleza. Não preciso me preocupar com bateria, que é o de menos. Câmera, eu não sei exatamente que câmera eu preciso olhar. Se eu posso desligar alguma câmera. Né? Eu tô olhando aqui, mas não sei exatamente que câmera eu preciso ficar olhando em si. Tá, e qual câmera é perto de mim? Talvez a câmera 3 é a mais perto de mim, não sei. Essa é a Party Room. Tá, mano, a Party Room fica onde? Preciso descobrir, né? Pra me dar uma olhada onde que tá os bichos. Vocês estão perto de mim? Ah, eu fico ali, eu tô ali, naquele U. Beleza, então eu devo ser a... Eu tenho que ficar olhando a câmera 7 e 6, talvez, né? É onde os bichos vão ficar mais perto. Né? Bora ver, né, mano? Bora ficar de olho na câmera 6 e 7... Que talvez eles apareçam ser a noite 1. Noite 1 é sempre o básico em si, né? Como vocês podem ver, esses são muito bichos, mano. É 1, 2, 3, 4, 5. Tá, beleza? Vou dar uma olhada nessa câmera. Bom que não preciso me preocupar com bateria. Se você quiser jogar essa fangame, você pode jogar aí no celular, tá? Beleza? Não é uma fangame difícil de achar. Você vai achar no Game Jolt. E, mano, não tem como eu deixar link das fangames aqui. Você vai ter que ir procurar por você mesmo. É só você ir no Google e dar uma caçada, velho. Não é difícil achar isso aqui. Entendeu? Porque eu realmente não posso. Né? Porque o YouTube é meio chatão esse negócio de link. Né? E pode dar problema pra mim. Mas o nome da fangame é aquele que apareceu no começo, Five Nights at Freddy's. Se você quiser dar uma olhada, beleza, nada aqui. Mano, essa noite 1 vai estar bem chatona. Pelo que eu tô vendo. Caro. Cara, os bichos sanguinários em cima de mim. Venham todos. Não tenho medo de ninguém. Beleza. Câmera 6 e 7. Não tem nada. Tá safe ainda, né? Tá bem de boa. Os bichos não querem atacar hoje. Estão de férias. Estão descansando. É melhor pra mim. 3 da manhã. Cara, essa pizzaria é muito, tipo, bizarra em si. Né, tipo, é algo antigo que se vocês... Onde vocês podem perceber... Ei, já saiu um, olha lá. Já saiu um furry ali, velho. Pô, eu só não posso morrer na noite 1, cara. Não quero morrer na noite 1, velho. Pelo amor de Deus. Morrer na noite 1 é inadmissível. Tá, deixa eu ver. Opa, cadê o furry? Ah, o furry tá ali, mano. Não sei o nome desse bicho. Tá doido, já saiu outro. Assim que eu gosto, saiam todos. Já saiu a cachorra... Não sei se é uma cachorra, sei lá que bicho é esse. Pra mim é uma cachorra. Mano, já saiu
Nossa senhora, um porco! Caraca, que é isso? Eu não sabia que era tão tenso, não! Meu Deus! Meu Deus! Que é isso, cara? Eu não consigo ligar a lâmpada. Caraca, é muito tenso! Mano, que é isso? Olha isso, desligou minha câmera. Cara, não consigo usar a câmera. Não consigo usar a luz. Ai, de novo. Caraca! Vocês viram isso? É um porco doido, sai correndo. Que é isso? Ainda bem que eu fui rápido e saí dali. Mano! Eu me caguei! Que é isso, cara? Que susto! Eu sabia que ia me pegar, filha da mãe. Ai, meu coração, game over. Beleza, eu vou pular para as 3 da manhã, que é onde que o bicho acontece. Beleza, eu vou para as 3 da manhã e eu volto com vocês lá. Beleza, galera, os bichos começaram a ativa aqui, já é 3 da manhã de novo. Agora eu acho que eu sei mais ou menos como sobrevive isso aqui. O porco satânico veio aqui, vou fechar a porta já. Tá, o porco ele aparece na câmera 2, pelo que eu entendi. Beleza, mano. O porcão... Mano, o porco é aquela bailarina, será? Bailarina não, sei lá, mano. Eu esqueci o nome disso, é animadora de torcida. Então eu tenho que ficar nessa câmera aqui, câmera 2. Né, porque ela vai tentar me pegar, velho. Ela vai tentar me pegar de qualquer forma aqui. Beleza, vou ficar de olho nela. E se caso ela aparecer... Nossa senhora, que é isso? Apareceu um rosto ali. Beleza, eu vou fechar a porta. Oxi, velho. O porco... Nossa, velho. Beleza, fechei a porta. O porco tá normal. Não é um porco, né? É uma animadora de torcida. É, mas é um porco também, velho. Que isso? Os Looney Tunes vieram me... Oxi, que é isso? Ela ali na frente. Que eu faço? O que eu faço? Tá, deixa eu vir aqui. Nada aqui. Eu tô com medo desse duto. Meu Deus do céu. Deixa eu fechar isso aqui. Caraca, velho. Pra que tanta agressão? Ficar um tempinho fechado. Ela vazou. Ai, meu Deus, fecha, fecha. Quando aparece aquela cara, vem um bicho correndo. Pelo que eu entendi. Credo, eu nunca mais quero ver aquela cena, velho. Mano, foi horrível aquilo. Sério. Olha outro bicho aqui. Eu tô de olho na câmera 2. Porque, pelo que eu entendi, a câmera 2 é a câmera principal desses bichos. Ó, tô de olho nessa câmera 2. Câmera 1 não tem mais ninguém no palco. Ó o porcão vindo. Deixa eu fechar a porta pra esse porcão não me pegar. Sai fora, porco. Mano, só tem porco. Isso é tudo porco, parece. Não sei que animal é aquele, velho. Sério, mas é bizarro porque eles parecem real. Mano, olha esse bicho. Parece animatrônicos da vida real. Ah lá, a nossa amiguinha saiu. Sai daí. Já é 5 da manhã. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Saia daí. Saia daí. Eu preciso... Nossa senhora, tem que fechar a porta. Calma. Saia daí. Não atrapalhe o caminho. Mano, ela não quer sair, velho. Eu tenho que esperar ela se aproximar mais de mim. 6 da manhã. Acabamos. Nossa, velho. É muito tenso passar disso aqui. Noite completa. Bora ver o que tem agora. Mano. Essa fangame de longe foi uma das melhores que eu joguei. Uma fita VHS. Beleza, bora ver. 1978, maio, dia 25 de 1978. Beleza, um animatrônico ali. Mano, interessantíssimo isso aqui, sério. Muito bom.
Beleza, é que eles estão fazendo experimento com os animatrônicos? Tá uma sombra de um animatrônico. Ele levantou. Beleza, e apareceu um rato na minha frente. Cara, se a noite 1 já tava tensa, já veio um bicho correndo na minha direção. Imagina a noite 3. Noite 2, na verdade, né? Pô, a noite 1, cara. A noite 1 não era pra aparecer bicho nenhum, velho. Aperte para continuar. Tá. Eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui. E eu pretendo fazer live desse jogo. Eu achei incrível esse jogo. Foi uma das melhores recomendações que vocês me deram. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou e até a próxima. Fui!